Seguinte, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Família FC. No vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu vou ensinar como deixar qualquer moto ou carro brilhando, sempre brilhando, beleza? Então, já vou mostrar aqui o que que é o segredinho, tá? Logo de cara, a gente vai usar isso aqui, daqui a pouco eu falo o que que é, beleza? Tá? Então, só mostrar pra vocês a moto aqui que eu vou usar pra fazer a minha XRE. Se você ainda não viu o vídeo dela, tá aparecendo no card, tá? Desculpa aí, tá rodando aqui, aparecendo. Tá, vai estar aparecendo no card, eu não lembro que lado que é o card aí, porque eu tô filmando com a minha frontal e eu não sei como é que faz pra... Não sei se inverte, se espelhado, se não é, tá? Procura aí, tá o card aí em cima de um dos dois lados. Tá, então, a gente vai usar vaselina líquida, tá? Pode ser qualquer marca, qualquer tipo, vaselina líquida, beleza? Vou virar a câmera aqui e já vou explicar pra vocês. Comprei isso aqui quando eu tinha 160 ainda, usei muito, tá? Uma bisnaguinha dessa aqui eu paguei R$ 6, tá? Na época, faz muito tempo, deve estar uns 10 hoje já. E dura muito, ainda tem aqui um dedo no fundo ainda, dura bastante, tá? Rende muito. E aqui a gente pode aplicar praticamente em tudo. Eu só não aplico na parte de roda, pneu, essas coisas, né? Porque ali já tem que ser o pretinho, as coisas e tal. Mas, e no escape eu não aplico porque quando você funcionava fica saindo fumaça, porque ele é tipo um óleo, então... É tipo uma cera, tá? Mas eu aplico na parte de plástico, sem ser a parte de pintura, aplico na parte de plástico e na pintura. Na pintura que dá o melhor resultado, beleza? E a parte de plástico fica chique. Eu aplico aqui nas luvinhas também, não fica ruim para andar, beleza? Pode aplicar sem medo que ela não fica. Ela fica um pouquinho lisa no começo, andou um pouquinho, ela já fica top. Aplico no retrovisor, fica chique, fica bem pretinho, tá? Então, vamos aplicar aqui, tá? Eu já peguei aquela boa e velha meia. A meia velha, né? Um paninho macio. Tem que ser um paninho macio, senão fica risco. Tá? Acabei derramando um pouco da vaselina aqui, quicando no chão. Tá? Eu aplico no banco também, não passa pra roupa, beleza? Pode aplicar sem medo. Então, vamos aplicar aqui. Eu vou aplicar um pedacinho e já volto com o vídeo mostrando se tem diferença de uma parte pra outra. Lembrando que na minha moto não vai dar muita diferença, porque eu pedi pra fazer um polimento ontem. Ela tem uns embaçadinhos aqui ainda, tá? Tem esses furadinhos aqui de pedra, sei lá, alguma coisa que pegou aqui, que já feriu a tinta. Mas foi feito um polimento, mais ou menos aqui. E ficou um embaçadinho, mas vamos ver se dá pra deixar brilhando, beleza? Rapaziada, eu coloco a meia na mão, coloco um pouquinho na meia e passo. Olha só, eu passei aqui no meio. Tá vendo? E nas laterais eu não passei. Tá vendo a diferença, ó? A diferença daqui pra cá, tá vendo a diferença? Fica bem mais brilhante, tá? E dura dias e dias. Se você não lavar, fica bastante tempo. Rapaziada, isso aqui você pode fazer sem medo, tá? Não estraga a moto, tá? Vocês viram que ficou bem brilhando. Eu vou passar na moto inteira, vou aonde der pra fazer diferença de uma parte pra outra. Eu vou fazer, que o tanque aqui é muito pequeno da XRE, tá? Mas aonde der eu vou fazer a diferença. Acho que na aba ali dá pra fazer pra vocês verem se dá diferença de uma parte pra outra, beleza? Pode aplicar sem medo, isso aí você faz toda vez que você lavar a moto. Toda vez que você lavar a moto ou o carro, tanto faz, dá pra fazer, tá? Como o nosso canal é mais de moto, então. Mas isso aí ajuda a manter a pintura sempre brilhando. É tipo uma proteção, é como se fosse a cera, faz o mesmo efeito da cera. E uma dica que eu vou passar pra vocês aqui é o farol, certo? Tá, vou virar a câmera aqui por causa da iluminação e já vou mostrar. Rapaziada, o farol você pode passar também sem medo, tá? E até é bom, porque eu tinha aquela 160 minha. Pra quem não lembra, ela vai estar aparecendo os vídeos dela aí no card. Que eu comprei uma frente paralela. E teve um primo meu, dono da 150 montadinha, que eu acho que apareceu aqui no canal já. Então, rapaziada, eu e aquele meu primo, dono da 150, compramos uma frente paralela de 160 na mesma época. E o pessoal sempre fala, ah, o farol paralelo da 160, ele amarela, com o tempo ele amarela. E aí nós compramos um paralelo na mesma época, no mesmo mês. E a dele tá toda amarela, né, perdeu o brilho, e a minha eu vendi a moto com a frente paralela brilhando, sempre brilhando, porque toda vez que eu lavava a moto, eu já aplicava vaselina no farol. Opa, e na moto toda. Então, é como se fosse uma cera, uma proteção, ajuda a conservar. Então, não amarela o farol, pode passar que vai ajudar a não amarelar o farol paralelo. Porque bastante gente faz montadinha, usa peça paralela, eu usava na minha e é top, beleza? Então, bora terminar o serviço. Apliquei no tanque todo, não apliquei na aba. Ó, acho que dá pra ver alguma diferença aí, ó. Vou tentar focar aqui. Tá, a aba tá meio acinzentada, o tanque tá bem pretinho, ó. Apliquei no tanque todo, só não apliquei na aba. Olha só.
aba sem brilho, o tanque brilhando, tá vendo? Pode aplicar nos plásticos também, tá? Nesses plásticos aqui, pode aplicar. Eu aplicava em tudo na outra moto, essa aqui é a primeira vez que eu tô aplicando. Mas ficou chique. Só uma dica, rapaziada, eu sempre coloco aqui a meia na mão e coloco ele na meia, tá? Eu não coloco no tanque. Mas não coloque muito, coloque pouco para ficar brilhando, porque se você colocar muito ele fica gorduroso, você consegue ver, fazendo assim fica o rastro onde você passa a mão. Então sempre colocando só o suficiente, beleza? Agora eu vou tentar fazer a metade da aba e mostrar a diferença. Já fiz a aba do outro lado, fiz aqui, ó, fiz do meio desse vinco para cima, tá vendo? Para baixo tá apagadão, para cima tá no brilho. Mas então é muito rápido, rapaziada, é só empingando a gotinha na meia, que eu tô usando a meia, você usa o que você quiser. Seria ideal um paninho microfibra, tá? Mas eu tô sem aqui. E vai aplicando, tá ficando chique, hein? Tá brilhando demais. Olha, tá ficando lindo. Aqui pra baixo ainda tá sem, beleza? Vou aplicar daqui a pouco e já mostro. Aí, rapaziada. Apliquei na aba toda. Olha só. Ficou chique, hein? Tá? Agora vou aplicar aqui, ó, nessa parte aqui, esse plástico aqui. No vídeo anterior a gente passou uma graxinha de sapato ali, tá? É, admiti pra vocês que o resultado não ficou como eu esperava, mas agora nós vamos aplicar a mesma vaselina aqui em cima da graxa mesmo, não tem problema. Vocês vão ver como que vai ficar, a diferença que vai dar, beleza? Rapaziada, já apliquei aqui em cima. Agora sim, ficou brilhando, hein? Tá, apliquei na metade do bico. Olha a diferença. Aqui, desse lado aqui, eu apliquei a vaselina. Esse lado aqui só tá com a graxa que a gente aplicou no vídeo anterior, beleza? Olha a diferença que dá. E ela não vai sumir assim, ela vai continuar brilhando, tá? Mesmo que seque, ela continua brilhando. Até quando ela vai sumindo com o tempo, então. Quando você lavar também vai sair, vai ter que passar de novo. Mas ela fica brilhando assim um bom tempo. Fica chique. Olha como que tá. Eu tô gostando do resultado. Eu sempre passei nas minhas outras motos, então eu já sei como que fica. Mas é isso aí, rapaziada. Agora, vou aplicar aqui do outro lado. Já acabei aplicando um pouquinho aqui, agora que eu tava passando o pano aqui, mas não tava aplicando certinho. Vou acabar aplicando em tudo aqui. Vou aplicar aqui no painel também, tá? Em tudo aqui. No retrovisor, em tudo. E eu aplico no banco também, porque ele não passa pra roupa. Tá? Quando tiver terminado de aplicar a moto toda, eu volto mostrando o resultado. Rapaziada, a moto tá pronta. Mas antes de eu mostrar a moto, eu vou pedir pra vocês. Se você vê a moto e gostar do resultado, deixe seu like pra fortalecer nós, tá? Beleza? Então, se eu tô pedindo isso, vamos virar aqui e vou mostrar pra vocês. Eu tenho certeza que você vai gostar. Bora! Olha só que brilho. Principalmente o bico aqui, ó, que eu tava muito incomodado com as partes esbranquiçadas. Olha a frente. Tá vendo? Vou mostrar o lado de cá que tá mais escuro primeiro, depois eu mostro o resultado final do outro lado. Olha só. Olha o tanque como brilha. A aba. Apliquei no banco também, rapaziada. Só que no banco ele vai sumindo rápido porque o couro absorve. Tá? Nas luvinhas aqui, ó. Ó, não fica liso, tá? Tem que aplicar pouco na luvinha. Se aplicar o mesmo tanto que aplica ali, aí fica liso sim. Aí tem que pegar um paninho seco e limpar e já era. No retrovisor, ó, apliquei. Olha o outro lado. Mesma coisa, ó. Dá uma limpadinha aqui, que aqui eu apliquei muito. Tá vendo? Ficou chique, ó. Apliquei em tudo, no manete. Aqui, apliquei nos cabos. Fica bem brilhando, ó. Chique. Tá, eu gostei, eu gosto. Eu sempre aplico na minha moto. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do resultado aí da moto. Tá, é muito simples aplicar, é rápido. Eu acho que eu gastei uns 10 minutos aí pra fazer. Como eu tô gravando, acho que eu gastei até mais, mas é rapidinho, 10 minutos você aplica na moto toda. É mais rápido do que passar cera, beleza? Tá, e é só ir passando. Então, você vai gostar do resultado. Faz aí na sua moto, testa e manda lá no Instagram e marca nós. Família FCE no Instagram, é o primeiro link da descrição. Primeiro não, tem o um Instagram aí, não é o primeiro, mas tá aí na descrição.
só marcar a gente lá nos stories com o resultado que a gente vai repostar o seu story, beleza? Então, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal para ajudar a gente a chegar logo aos 2 mil inscritos e até o próximo vídeo.